Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Thank you.
costas superior, né? E vou passar aqui na reta e no overlock. Antes de fazer o acabamento. Então, eu vou fechar ombros. Ok, fiz o acabamento nos ombros. Agora, eu vou vir pro centro-frente primeiro. Pra fazer o acabamento do abotoamento, pra no final fazer o acabamento de debrum. Ó, tem aqui as tiras que eu cortei com 8 centímetros de largura. Pra fazer o acabamento aqui do centro-frente. Então, eu vou colocar direito com direito. Vou deixar passado da linha do decote, por conta da curva. Pra não faltar na hora de virar. Então, vou botar bem pra cima. E costura aqui direito com direito. Pode entretelar essa parte pra deixar ela mais estruturada. Mas, como a gente vai dobrar, não fica tão fininho, não. Aqui eu tô usando um biscolinho, tá? O tecido que eu tô utilizando. Aí, eu vou abrir. Vou virar aqui com o avesso pra cima. Eu vou dobrar aqui, ó, bem vincado, você pode passar ferro. Então, ó, virei tudo pro avesso. Vou dobrar assim, ó, tudo pro avesso, pra deixar isso aqui bem reforçado e dar acabamento. Finalizei aqui a costura do centro-frente pro abotoamento, então já tá reforçado aqui. Eu vou então fazer o acabamento das cavas com debrum, tá? Então não vou me atentar aqui a fazer o passo a passo explicativo, porque tem aula de debrum, viés e revel aqui no canal, que você pode escolher qual dos três acabamentos fazer e colocar na sua peça, tá? Eu vou fazer o debrum. Então, debrum nas cavas e no decote, eu vou colocar as peças aqui da minha blusa, da parte de cima, né, direito com direito, e vou costurar as laterais, passando na reta e no overlock. Vou vir aqui para minhas pecinhas da manga. Então, olha, eu tenho que fazer assim para poder deixar na posição certa. Tem a parte da frente e parte das costas, né? Então, tem aqui, ó, esse lado, vou deixar juntinho para não me confundir, ó. E esse lado aqui. Faço primeiro o acabamento. Ó, vou fazer o acabamento da parte central e dessa parte aqui, porque aqui eu vou encaixar na peça, ok? E aí eu vou usar esse viés de elástico. Você pode usar qualquer coisa, viés pronto, viés do próprio tecido. Você pode fazer uma bainha aqui, ó, chulhar e virar. Você pode fazer o acabamento que você quiser. Só tem que fazer um acabamento aí nessa borda, porque ela vai ficar assim, pra não desfiar. Só vou encaixar aqui, ó, pra dar acabamento. Vou costurar, porque essa aqui não vai esticar no corpo, né? Então, não preciso me preocupar que a costura vai arrebentar. Porque normalmente, quando a gente costura elástico, a gente costura esticando. Mas se eu fizer isso, a minha peça vai encolher. Então, eu não quero que isso aconteça. Vou costurar sem esticar, só encaixar aqui dentro. Pronto. Aqui, depois que eu fiz, então, o acabamento das duas partes da manga, eu vou colocar direito com direito, porque o meu direito eu deixei com a parte pretinha pra cima, porque esse elástico aqui, ele é coloridinho. Então, eu vou colocar direito com direito pra fechar esse finalzinho aqui, ó. Finalzinho da manga, que vai ficar embaixo do braço. Vou fechar na reta e no overlock. Ó, vou pegar essa partezinha aqui de baixo que eu fechei, coloco aqui na costura da lateral da peça. Direito com direito. E venho contornando as peças da manga aqui na cava. Ok, aqui agora eu tô com a peça da saia. Que eu cortei em toda a largura do tecido. Então, ela só tem uma abertura, que é em uma das laterais, porque a outra ficou na dobra. Então, eu vou costurar aqui, reto e overlock,
nessa lateral. E aqui eu tenho as peças do babado, que vai ficar na barra da saia. Então, eu cortei duas, né? Vou unir as duas laterais reta e overlock, para depois a gente franzir essas duas peças. Agora, aqui onde vai ser o babadinho da barra, eu já vou fazer a bainha no que vai ser a parte de baixo, né? Coloquei então o elastex na bobina, agora é só franzir para poder a gente conseguir fazer a montagem. Lembrando que o elastex fica no avesso, tá? Assim. Fazer a mesma coisa aqui. Agora eu vou posicionar aqui na barra primeiro da saia e depois eu monto a saia na blusa. Então eu vou deixar uma das costuras que tenho na saia para uma das laterais. Então aqui eu já tenho a marcação de um lado. Vou fazer a marcação da outra lateral que ficou na dobra para poder casar aqui com a costura de baixo. Então, ó, tenho aqui o meu babadinho que vai ficar na parte de baixo. Vou casar uma costura, ó, vou jogar por cima, direito com direito. Casar esse pique que eu dei aqui nessa lateral com uma costura. E a outra lateral, ó, tomando cuidado para não torcer, para não enrolar, aqui na costura também.